Tá gravando, tá gravando. Samantha, é com muita honra que a minha família, os nossos amigos, estamos aqui hoje prestigiando seu aniversário. Você sabe que você, pra nós, é como uma irmã. É da família do meio. Irmã Freira, né? Então, pra nós é uma satisfação muito grande, entendeu? Não é nem você que tem que dizer obrigado por nós, é nós que temos que dizer obrigado por você estar em nossas unidades. Eu tenho que agradecer a você de estar aqui. Aproveitando essa oportunidade, quero falar que é uma satisfação enorme para todo mundo reunido, entendeu? Humberto, Narciso, você está aqui. É uma família. E no final, você deixa eu dizer que você vai ter felicidade, muita saúde. Sim.